Dash Skins, o primeiro e único mercado de skins do Brasil. Anuncie suas skins pelo preço que deseja vendê-la e receba seu dinheiro de forma segura. Você também pode comprar skins com preço bem abaixo e revender no próprio site. Entre no link da descrição e confira você mesmo. Tira a camisa. Você é louco, padrinho. Você me chama pra jantar? Mano, aqui, hein? Mano, 150 sub ele tira, tá ligado? Não tira, não tira, padrinho. Você tira, nem pai, que eu vou tá, arrancar essa camisa do couro. Eu faço minha mãe arrancar essa camisa do couro. Você é louco, padrinho. Tirar a camisa, você é louco. Com 150 sub. Agora eu virei... Agora eu virei... Né? Começa assim. 150 sub, você tira a camisa. Aí 500, você já começa... Vai ficar de cueca, aí nos mil pra frente eu vou parar onde desse jeito aí que você está fazendo? Aonde que eu vou parar? Aí eu te pergunto, estamos vivendo democraticamente? É democracia? É isso que eu tô querendo te falar pra você. É isso? Meu, olha esse time. Só eu, Grilo, matou. Estavas escondido. Vamos parar de falar e matar? Eu falei espanhol agora? Nossa senhora. Mal. Gente! Não, gente! Não. CSGO? Não, vai ter isso, tava na mira, velho. What the f, velho? Tô jogando Valorant ou tô jogando CS, tio? Tá bom. Ô, acabando essa aqui, eu vou ter que já partir, tá ligado, minha joia? Demorou. Nossa. Pode ir bangando, Henrique, eu vou além. Banguei uma. Eu vou além. Agora banguei outra atrás de você aí. Lagando aí, Henrique? Travando aí? Vista. No rotation yet. Oh, just working with a smidgen of an angle. Good for two. Big play from Nitro. All things considered, we could have seen a world where he falls for free. They could have flustered him out with the utilities, but we get Bogdan's Law. Taking effect. Naf on the M4. Twists the off. Taric posted. Shoots down the first and the second. Taric takes it all. EG 15. 60HZ com mouse quebrado. Acha que o garoto tem futuro? Eu acho. Pai, ajuda nós. Eu jogava depois, com... Daqui a pouco eu vou te falar. Eu não jogava que tinha teclado, eu não tinha mouse, eu não tinha PC, eu não tinha monitor, eu não tinha nada, irmão. Agora é mais 10 meses. Depois eu assino lá. Então, na minha época, padrinho, vou te falar a verdade. Eu sou do Uberlândia. Comia pão com ovo, bolo na janta. Minha mãe trampando em dois empregos. Eu vou falar a verdade. Esse moleque tem muito futuro. Basta ele acreditar nele mesmo. Porque se você olhar a todas as pessoas que, de sucesso hoje no mundo, são pessoas batalhadoras que acreditaram. Não é nenhum fanfarrão aí, não. Ai, meu mousezinho tá de bolinha aqui. Eu acho que eu não vou conseguir, não. Ah, eu não tenho monitor. Ah. Eles falam um pouco em português, né? Os portugueses falam português, né? Caramba, que incrível. Eu achei que era espanhol. We'll pick up the M4. Now, as you said, he invested everything, so saving the M4 would actually be big news. Gonna throw a grenade. That's not gonna catch anyone. Bit of damage, but not enough for a kill. And oh, there's one on poison. What a ridiculous way to open this up. Now he's gonna flash his way in. If he gets this one, it's absolutely disgusting. He'll take down Obo next, and he actually has a kit. And Blamef so far away. If he went straight for the defuse, I don't think Blamef could get here in time. Now Simple doesn't know it yet, but this is already outrageous. 3 seconds on it. He's got his back turned. Blame him for a second away. And oh, he does it. Navi will win the round. A 1v3 for Simple. Entendeu? Ah, mas Lucas, você tem que dar uma posição. Rapaz, posição quem tem que dar é sua mãe. Que isso, velho? Que isso? É sua mãe tem que dar uma posição. Que isso, velho? Que isso, velho? Que isso, brasileirinho? Eu tenho 99% de certeza que se a Fúria posta... Galera, a gente, mano, tava duvidando. Por um momento a gente duvidou, tá ligado? Por um momento a gente duvidou. Por um momento a gente tava no calor do jogo e tava querendo analisar friamente o que tinha acontecido. Mas a gente agora tá vendo que realmente, velho, travou. A gente pede desculpa por ter esperado esse tempo, mas... Cara, é nossa função, a gente tá no calor do jogo, a gente errou. Se a Fúria posta isso, acabou, amigão, acabou. Tenho certeza, pergunta pro KN e pro Fer um dia na live deles.
Clipa essa parte. Se a Fúria apostar isso na vez que colou, eu tenho 99,9% de certeza que o Fer não falaria nada e o KN não falaria nada. Que o KN falasse a real. O KN falou a real. O KN, eu acho que ele não agrediu ninguém, não falou verbalmente nada. O KN só falou. Falou, não queriam ter voltado. Demoraram 20 minutos pra voltar, não queriam ter voltado. Depois que a gente provou, aí voltou. Então o KN já chegou falando meio que a real ali, do que ele tava sentindo. E o Fer, cara... Ah, pô, como você tá defendendo o Fer? Não, não tô defendendo o Fer. Porque o modo que ele falou, eu acho que até ele, tipo... Pode não ver tanto desse jeito, mas é que o Fer, ele fala com essas palavras. Pra mim, o que o Fer quis dizer, se fosse eu a Poca falando, o que o Fer quis dizer foi isso, tá ligado? Vocês, como jogadores, teriam que tomar uma posição. Se fosse eu no lugar de vocês, eu não deixaria pro admin, tá ligado? Eu tomaria uma posição e falaria, visto que tá justo, voltaria o round, tá ligado? Eu nunca fiz isso na minha vida. Eu, se eu tô vendo que foi uma injustiça, eu voltaria e acabou. Isso foi o que o Fer quis dizer, tá? E essas coisas acontecem. Agora, quem tá certo e quem tá errado, aí eu não sei, eu não posso, né? Se o pessoal, eu só ouvi o lado do Fer, se o pessoal da Fúria tiver errado, se tiver, não sei se tá, mas se tiver, eles são novo. Eles vão aprender, eles vão crescer que nem eu, ó. Eu não tomei um ban da Twitch. É porque eu sou novo aqui na Twitch, eu tô aprendendo, entendeu? O Gal reparou só agora, o Gal é muito bom, velho. Gal, eu te amo, tá? Só vou falar um negócio aqui, ó. Se liga, a Fúria começou a rotacionar agora, vamos contar. Gal, tamo junto. Ó lá, o Gal deve estar respondendo alguma coisa, ele deve estar cansado, coitado. Ó lá, olha lá, ele tá escrevendo live do tecladinho. Olha lá, os caras já rodaram, amigão. Os caras... 15, 14. Olha a Fúria, velho. Os caras meteram louco, giraram. Fizeram a rotação ali, ó. Giraram pro bombe A. A bomba vai ser plantada. Eles que estavam dentro do bombe B. Foi como um passe de mágica, hein, Gal? Foi um passe de mágica ali. Ô, time, vocês estão aí? Vocês pararam de falar? Eu tô aqui, pô. Tô só... Sei lá, parece que eles não ligam se eles vão perder, ó. É porque o Prata não tem pra onde afundar mais. Aí se ele perder, não tem mais pra onde ir. Então ele não liga se perder. Sabe, não é tão... Ele não quer competir muito. Agora um ouro cai pra Prata. O Águia cai pra Pomba. Sei lá pra onde que cai. O Global cai pro bairro. Jaquetão aí, ó. Que isso? Roubaram o brasão, mano. Cadê o brasão? Nossa senhora, velho. Que isso? Major no Rio, velho. Denúncia, velho. Denúncia. Não queima. Ele tá achando que não tem ninguém aqui, ó. Tapete. Toma! Fácil, achei fácil. You flash over? I don't know. I threw it up. He's flash over to your right. Again? Flash over generator. Flash over generator, Fluxy. Nice. Oh my god, yes, yes! You're insane, yes, Fluxy! Oh my god! One more, triple! Oh, that was the clip! No! Let's go, God. Let's go! It's the clip! Let's go! Vira mais isso, cara. Tá com a mira na bomba, rapaz! Tá com a mira na bomba, rapaz! De um dia tá meio que se matando, mas o dia amanhece de novo e a gente senta, conversa, vê onde pode melhorar. Calma, e no dia seguinte a gente tenta fazer melhor. Acho que é isso, né? Emprego pro trabalhador. Muito obrigado, valeu todo mundo aí. Being power and so does that MP9 down here. Let's see what Kenny could do. One good spray and he'll continue into a nice... Oh no! He just guesses that. That was incredibly quick for Kenny. Oh, this is quick from the T side. They go from Sticko doing damage. Oh! What a shot to the second! Grabs an AK on for a three! Oh! And a fourth! Sticko, you absolute madman! Five frags! And then shots out! Ah! Hola.
flora notória começa agora. Tô fora da moda, acorda, não chora. Se cobra, não corta, cuidado com as cobras. Abandona a corda, disfarça o nó. Mesmo que no peito nó seja maior, e eu tô melhor, é o que eu acho. Ainda tô só, mas eu não paro. Curto, som curto, momento no tempo.